Olá, amigos e amigas que estão acompanhando conosco esse estudo do livro A Caminho da Luz de Emmanuel, psicografia do Chico Xavier. Estamos iniciando o nosso estudo hoje, número 20, correspondendo ao 19º capítulo do livro. Então, hoje nós vamos falar sobre as cruzadas, na visão espiritual, né? Porque nós conhecemos essa história das cruzadas, como foram, enfim, mas vamos agora vê-la sobre o ângulo da espiritualidade. Esse estudo pretende ser interessante, né? Porque está lidando diretamente com questões religiosas, envolvendo guerras, né? Guerras em nome de Jesus, enfim, essas coisas que foram feitas aí. Então, nós vamos estudar isso com detalhes, que Emmanuel colocou para nós, com muitos detalhes esses estudos. Então, esperamos que seja útil para você, como tem sido até agora para todos nós. Então, vamos pedir à espiritualidade que nos proteja, pedir aos mentores, amigos que nos fortaleçam, pedindo à falange de Emmanuel que esteja conosco e o nosso Mestre Jesus nos ajudando e nos orientando. Então, assim feito, assim dito, né? Então, vamos ao estudo que nós vamos fazer hoje. Estamos aqui buscando os nossos slides para a gente seguir em frente. Então, vamos lá. Estudo 20 de 26, capítulo 19, As Cruzadas e o Fim da Idade Média. Então, aqui estão Chico e Emmanuel, a nossa galáxia, a nossa querida Terra. Teremos mesmo que errar para encontrar o justo caminho? Jesus necessitava de soldados armados para defender suas propostas? As cruzadas foram armadas contra a dignidade do homem, que matando morreu e em nada enriqueceu a proposta cristã. Jesus é sempre o príncipe da paz. Interessante, né? Jesus nunca propôs a guerra. Terra, tantos pés queimados de tanto marchar manchando o seu solo. Perdoe-nos, Mãe Natureza. Primeiras Cruzadas. Reportando-nos ao século XI, as Cruzadas nos merecem especial referência, dado seus movimentos característicos da época. Desde Constantino, que os lugares santos da Palestina haviam adquirido considerável importância para a Europa Ocidental. Milhares de peregrinos visitavam anualmente a paisagem triste de Jerusalém, identificando os caminhos da paixão de Jesus ou os traços da vida dos apóstolos. Em torno aí do século IV, né, já estavam as pessoas já buscavam ali na Palestina as lembranças de Jesus, os apóstolos, né? Aí está o cenário da Palestina, um deles, né, um pouco desolado, né, porque é isso que se encontra quando as coisas vão às ruínas, né? A desolação. Então, aí está uma dessas paisagens citadas por Emmanuel, paisagem de desolação. Enquanto dominavam na região os árabes de Bagdá ou do Egito, as correntes de turismo católico podiam buscar sem receio as paragens sagradas. Mas a Jerusalém do século XI havia caído sob o poder dos turcos, que não mais toleraram a presença dos cristãos, expulsando-os dali com a máxima crueldade. Então, enquanto estava sob o império de Bagdá e do Egito, podia à vontade, mas aí os turcos tomaram, né? Então veja que coisa terrível, né? Além de chegar, dominar, ainda expulsa quem quer ir lá fazer a sua peregrinação. A gente não pode interferir na religião de ninguém. Ainda mais quando é uma terra que a gente toma pela arma. Né? Então, por exemplo, tem uma água santa, uma mina santa, você vai lá, domina aquela terra e expulsa quem vai lá. Isso é mexer com coisas muito íntimas. É claro que a nossa fé tem que estar baseada na nossa certeza em Deus, na nossa certeza em Jesus, mas tem pessoas que precisam desse toque do concreto. E aí você não pode fazer isso. Muito sério esse momento aí, viu? Semelhantes medidas provocam os protestos de todo o mundo católico do Ocidente e, no fim do referido século, preparam-se as primeiras cruzadas
em busca da vitória contra o infiel. Aí propôs a guerra. Você não quer deixar eu ir no meu ambiente favorito, que eu gosto de ir? Então eu vou entrar pela guerra. Você não entrou pela guerra? Esse negócio de violência sempre gera violência. Os acordos são bem melhores. A diplomacia é bem melhor. Agora, se entra pela violência, então que isso aí seja para nós uma lição. Nada que a gente faça para conquistar alguma coisa não pode ser feito pela violência, pelo grito, pelo estardalhaço. Né? Não, vai com calma, vai com diplomacia. E conte com a proteção divina. Temos que contar com a proteção divina. Se nós estivermos certos, a proteção divina nos dá o nosso quinhão. Não precisa gritar, não precisa berrar, não precisa brigar, não precisa nada. Você está com a razão, você pode chegar até aí, é interessante, é justo. Então, a providência resolve. A primeira expedição que saiu dos centros mais civilizados, sob o comando de Pedro, o eremita, não chegou a ausentar-se da Europa, dispersada que foi pelos búlgaros e húngaros. Todavia, em 1096, Godofredo de Bouillon, com seus irmãos e Tancredo de Siracusa e outros chefes, depois de se reunirem em Constantinopla, demandaram Nicéia com um exército de 500 mil homens. Aí começa, né? É disputa de poder, disputa de força, disputa de tudo. Então, a primeira não deu certo, né? Porque foi dispersada, lá na Europa mesmo, né? Pelos búlgaros e húngaros. Mas depois apareceu Godofredo de Bouillon, aí sim, com os seus irmãos, né? E esse Tancredo de Siracusa e outros chefes, fizeram a reunião para ele. Depois de presa de Nicéia, apoderaram-se de Antioquia, penetrando em Jerusalém com a palma do triunfo. Então, veja bem, aqui está Nicéia. Eles foram até em cima de Antioquia, né? Aí eles começam a descer a Palestina. Certo? Aí está o projeto de guerra da cruzada, né? Com cada falso, com isso aqui. Aliás, isso aqui é mais como se fosse um protótipo do canhão, né? Eles atiravam umas coisas esquisitas. Parece que o nome é catapulta. Enfim. O importante não é o nome dessas coisas. O importante é o que, que eles fizeram. Não havia necessidade. Com certeza, essas cruzadas, elas não tiveram o apoio da espiritualidade. Então, entraram num conflito sem nenhuma proteção espiritual. Veja como é que isso é importante a gente entender. Quando a gente for resolver uma situação, se a gente for pela paz, a própria paz nos protege. Agora, se eu for pela guerra, não dá certo. Então, eu tenho que resolver uma questão na família, uma questão no trabalho, uma questão no centro espírita. Eu vou pela paz. Porque pela guerra não resolve. Porque se eu for pela guerra, eu já movimento energias do outro lado para também proporcionarem a guerra. Aí a gente vai fazer o conflito. Não é? Então, isso aí é muito complexo. A história, ela, na verdade, ela dá informações para nós do que nós devemos fazer. Né? Ali quiseram presentear Godofredo de Bouillon com a coroa de rei, mas o duque da Baixa Lorena, esse Godofredo, parecia rever o vulto luminoso do Senhor do Mundo, cuja fronte fora aureolada com a coroa de espinhos. E considerou sacrilégio o colocarem nas mãos um cetro de ouro quando o Cristo tivera tão somente nas mãos augustas e compassivas uma cana ignominiosa. Depois de muita relutância, aceitou apenas o título de defensor do Santo Sepulcro, organizando-se logo em seguida as ordens religiosas de caráter exclusivamente militar, como a dos templários e hospitalários. Essa história de templários e hospitalários é um capítulo à parte, para ser entendido. Porque essa foi, talvez, uma coisa bem interessante, a dos templários e dos hospitalários. Mas, mesmo assim, o interesse pessoal era muito grande.
Muito grande. Há quem diga que ali com os templários formaram-se, né, os primeiros bancos de empréstimos, de transações financeiras. Tá? Então, tinha essa proposta do interesse pessoal. Achei legal o Sr. Godofredo não aceitar a coroa de rei, né, quando ele entrou lá, porque Jesus tinha coroa de espinhos e não tinha nada de certo de ouro. Então foi interessante, Jesus foi levado só, né, uma cana, eles deram para Jesus uma cana e uma coroa de espinhos, como a querer falar, olha o rei que você é. O rei da terra usa coroa de ouro, um cetro de ouro, você usa cana e espinhos. É, minha gente, é o que nós fazemos com o nosso Cristo interno. Nós damos para ele isso. Nós damos a coroa de ouro para as coisas mundanas. E para o Cristo interno, a gente dá coroa de espinhos, né, pelas as coisas negativas que a gente faz. O tempo todo, isso é como se fosse um espinho para ele. E a cana, né? Como se fosse aquele alimento bem, bem, bem rapidinho, que não alimenta ninguém. É isso. Continuando, então. Aí está o nosso Godofredo, nosso, que não aceitou a coroa de ouro, mas ele se propôs, né, a aceitar aí uma referência qualquer. Né? Mas você vê que ele é uma pessoa, é uma figura, é claro, uma estampa, mas uma pessoa séria, né, agora. É claro, era um guerreiro também. Não vamos aqui botar paninhos, né? Não, era guerreiro também. Desculpa, era guerreiro também. Só que era um guerreiro com um nível qualquer de conhecimento ético, moral e vai. As primeiras cruzadas ainda, os turcos, porém, não descansaram. Depois de muitas lutas, apossaram-se de Edessa, obrigando o Papa Eugênio III a providenciar a Segunda Cruzada, que é chefiada por Luís VII da França e Conrado III da Alemanha, teve os mais desastrosos efeitos. Aí não tinha proteção, minha gente. A gente, quando lê isso na história, você tem que pensar, não tinha proteção da espiritualidade. Os espíritos superiores não iam proteger isso. O máximo que eles podiam fazer, e fizeram, com certeza, foi de evitar as matanças em série. Mas proteção para, vamos espantar os turcos de lá, porque é justo que os guerreiros da Europa. Você não vai fazer isso nunca. Isso nunca. Entendeu? Então, continuando, isso é muito importante agora, gente. A Segunda Cruzada foi uma expedição bélica, guerra dos cristãos do Ocidente, proclamada pelo Papa Eugênio III, aos cristãos do Levante, lá daquela região lá, que é chamada região do Levante, da Palestina, em resposta às conquistas de Edessa pelo governador muçulmano Zeng em 1144. Pregada pelo carismático São Bernardo de Claraval, ocorreu entre 1147 e 1149 e foi a primeira cruzada liderada por monarcas europeus, Luís VII da França, Leonor da Aquitânia e Conrado III da Germânia. Revelar-se um fracasso absoluto. Os cruzados não reconquistaram Edessa nem nenhuma outra praça e deixaram o reino de Jerusalém em uma posição política mais fraca na região. Sabe? É como se Jesus dissesse assim, não façam por esse caminho. Não é esse o caminho. E às vezes a gente fica malhando ferro frio, a gente às vezes quer uma coisa e a vida está mostrando, não é isso. Isso não é o mais importante para você. Saia desse pensamento seu, saia dessa informação que você insiste para trazer dentro de você. E a gente vai perdendo pontos, vai perdendo coisas e não entende. Não entende o que a vida está nos dizendo. Então, isso a gente vê aqui na Segunda Cruzada, né? Então, não deu em nada, matou muita gente, morreu muita gente, né? E ficou mais fraco lá o território que eles achavam que tinham conquistado na Palestina. Em fins do século XII, mais ou menos 1380, por aí, 1280, desculpa, Jerusalém caía em poder de Saladino. Os príncipes cristãos do Ocidente prepararam-se para a Terceira Cruzada.
assinalando suas vitórias de São João d'Arc, as lutas do Oriente sucederam-se anos a fio com furacões periódicos devastadores. Ai, como é que deve ter sido triste isso, né? Visto do mundo espiritual. Quero apoderar da cidade, da terra que Jesus viveu, mas quero apoderar pela guerra. Se você quiser apoderar de algo do Cristo que está em você, apodere pelo amor, pela paz, pela fraternidade. Senão você não vai conseguir nada. Você vai dar tapas no ar e não vai nem fazer vento. É isso que aconteceu, é hipocrisado. A Palestina possuía até então os seus recantos maravilhosos de verdura abundante, principalmente a Galileia, né? Que vai dizer que a Galileia era um vasto jardim cheio de perfume de flores. Mas tantos foram os embates dos exércitos inimigos, tantas as lutas de extermínio, de ambição, que a própria natureza pareceu maldizer para sempre os lugares que mereciam o amor e o carinho dos homens. Ou seja, até a Galileia, que foi o tempo, a região de Jesus, até ali, olha que incoerência, eu vou onde Jesus e os apóstolos viveram. Viveram mais na Galileia. Muito bem. Eu chego lá e devasto a Galileia. Gente, que absurdo. Isso é coisa assim, que não dá para se entender. Não dá. É a mesma coisa que você tem aí, que você tinha, né? Um cobertor bonito, você adora ele. A tua irmã ou teu irmão vai lá e se apodera dele. Aí você quer de novo aquilo lá. Aí você começa a cortar o cobertor. Ou seja, eu estrago aquilo que eu estava lutando por ele. É o que aconteceu. Isso é incoerência, isso é ignorância, isso é rebeldia. Não é o caminho certo. Atentemos para isso em nossas vidas. Tentemos. Está vendo que coisa? Sob essa ilusão, né, de estandartes, de bandeiras, essas coisas todas aí, de indumentária, de guerra, isso é uma ilusão. Isso é uma ilusão. E foram marchando para lá, sabe? Os poderosos a cavalo, os coitadinhos a pé. Que coisa, né? Vamos lá. As últimas cruzadas foram dirigidas por Luís IX, rei santo de França, que depois da tomada de Damietta, caiu em poder dos inimigos, pagando fabuloso resgate e vindo a desprender-se da vida terrestre em 1270, defronte de Tunis, vitimado pela peste. É o que dá, né? Com todo respeito ao Luís IX, tá? Damietta é uma cidade do Egito, capital da província de Damietta. Possui 910 quilômetros quadrados, né? E Tunis é a capital extensa da Tunísia, um país do norte da África. Encontra-se ao largo do Lago de Tunis, junto ao Golfo de Tunis do Mar Mediterrâneo. Então, ali que foi, né, a morte desse rei, Luís IX. Meu Deus, tanta coisa bonita, né? Quando nós estudamos, lembra quando a gente estudou a formação do Mar Mediterrâneo, 56 milhões de anos atrás? Como é que a natureza, né, ajudou para que aquilo fosse construído? Aí fez aquela ruptura na terra, aí depois formaram ilhas, né? Essas ilhas foram desaparecendo para que a navegação pudesse seguir com tranquilidade, para unir, né, aquela área ali. Ficaram algumas, a Ilha de Chipre, a Ilha de Malta, a Ilha de Córcega. Ficaram algumas ilhas, né? Mas aquelas ilhas, né, foram acomodando para que o mar fosse um meio de transporte para as pessoas. E o que que eles me fazem nisso? Utilizam para a guerra. Quanta coisa que a espiritualidade nos dá, né? Quanta coisa interessante que a gente transforma isso em coisa negativa. Quantos momentos lindos que a espiritualidade cria para nós, no seio familiar, que a gente transforma em guerra, em briga, no seio profissional, no seio social, e a gente transforma em guerra. Precisamos acordar, minha gente. Chega. Se a história não nos toca pelo que aconteceu, por caridade, que a gente possa encontrar uma outra forma de ser tocado. Mas que sejamos. Tomara que o Espiritismo faça em nós, né, esse projeto.
Os mensageiros de Jesus, que de todos os acontecimentos sabem extrair os fatores da evolução humana para o bem, buscam aproveitar a utilidade desses acontecimentos dolorosos. Aí sim, vão entrar os mensageiros. Não é como que vão entrar. Foi por essa razão que as cruzadas, não obstante o seu caráter anticristão, fizeram-se acompanhar de alguns benefícios de ordem econômica e social para todos os povos. Na Europa, sua influência foi regeneradora, enfraquecendo a tirania dos senhores feudais e renovando a solução dos problemas de propriedade, conjurando muitas lutas isoladas. Além disso, seus movimentos intensificaram sobremaneira as relações do Ocidente com o Oriente, apenas paralisadas mais tarde em vista da ferocidade dos turcos e dos invasores mongóis. A invasão mongol era do século XII, né? 1300 e pouco. Então, quer dizer, enfraqueceram os senhores feudais, porque eles tinham que contribuir, né, para a cruzada, as tiranias, né, deles, né, problemas de propriedades que começaram a ser resolvidos, né, através de lutas, porque aí os camponeses ficaram fortalecidos, e esses movimentos intensificaram sobre maneira as relações do Ocidente com o Oriente. Então, de um grande mal você tira um grande bem, mas precisa guerrear? Precisa matar? Precisa morrer? É essa a pergunta. Precisa disso? Não, não precisa. Resposta é decisiva. No infinito, reúne-se os emissários do Divino Mestre em assembleias numerosas sob a égide do seu pensamento misericordioso, organizando novos trabalhos para a evolução geral de todos os povos do planeta. Bom, então agora vamos ver o que nós vamos fazer. Essa matança toda, acabou o feudalismo, acabou nessa Idade Média, agora vai ter que ir à Renascença, e aí o que nós vamos fazer, como é que vai ser para ajudar o povo, para ajudar esses homens que ainda não se organizaram em termos sociais, em termos pessoais, ainda estão em guerra. Olha que interessante isso aí. Lamentam a inabilidade de muitos missionários do bem e do amor que, partindo dos espaços saturados dos melhores e mais santos propósitos, experimentam no orbe a traição das próprias forças, influenciados pela imperfeição rude do meio a que foram conduzidos. Então é como se a gente fosse enviado, né, para ajudar numa determinada situação, e chegando lá a gente se enrola com a situação e não consegue realizar o intento, ou para que nós fomos lá. É preciso que a gente se fortaleça bastante, né? E esses emissários, eles eram pessoas do bem, imagina você, se eles erraram, quanto que nós não podemos errar? Por isso que nós temos que estar sempre preparados, né, para os embates da vida. Porque eles eram emissários do bem e do amor, lá da espiritualidade. E chegaram aqui e não conseguiram manter. E se enrolaram aí com essa matança, essa maldade humana. E também essa ignorância humana, né? Os esforços deles. Né? Muitos deles se deixavam deslumbrar pelas riquezas efêmeras, mergulhando no oceano das vaidades dominadoras, estacionando nos caminhos evolutivos, e outros, como Luís IX da França, excediam-se no poder e na autoridade, cometendo atos de quase selvageria, cumprindo seus sagrados deveres espirituais com poucos benefícios e amplos prejuízos gerais para as criaturas. Esse foi um dos enviados, Luís IX. Mas mesmo assim, né? Porque sabe por quê, gente, explicar? Quando a gente vai evoluindo, a gente vai liberando potências do reino de Deus que está dentro de nós. Isso é natural. Então, por isso que a gente vê esses espíritos iluminados, né, soltando raios de luz, enfim. Porque liberam potências que são nossas, que todos temos, mas vão liberando gradativo. Então, quando essa potência está em determinado ponto, ela está potencializando sempre a pessoa, o indivíduo, a individualidade. Só que se essa individualidade não souber usar essa potência, ela transforma para o mal. Por isso que muitos erram. Por causa dessa potência. Né? Dessa coisa. É igual esses magnetizadores. Né? Eles têm essa potência de ter fluidos, com muitos fluidos. Porque se eles usarem para o bem, nossa, pode curar muita gente. Mas se usarem para o mal, essa potência, né? Esse valor que a gente tem,
que aí tem os super-homens, né? Super-homem seria mais ou menos uma amostragem disso, né? Tem o super-homem que voa, tem o super-homem que parte raios, enfim, tem super-homem para todo gosto. Então, são representação de espíritos, representações, né? De espíritos com potência já determinada. Você quer ver um grande potente na história? É o Hitler. Ele tem uma potência enorme. Por isso que na hora que ele virar a chave, ele vai ser extraordinário. Né? Então, se a gente está evoluindo, então já vamos evoluindo sabendo disso. Na hora que nós atingirmos um determinado patamar, né? Que a gente adquire poderes espirituais, que a gente possa saber utilizar isso. Então, os super-homens, né? Eles usavam sua potência para o bem. Assim, Homem-Aranha, não sei, não sigo muito isso. Mas esses super-homens que a gente tem, sempre usando a potência para o bem. Tá? Está aí o Luiz Nono, nosso prezado rei da França, né? Que Deus o ilumine sempre, né? Ele é um espírito muito valoroso. Mas, compelidas pelas leis do amor que rege o universo, essas entidades compassivas jamais negaram do alto seu desvelado concurso em favor do progresso dos povos, procurando aperfeiçoar as almas e guiando os missionários do Cristo através dos mais espinhosos caminhos. Eles não nos abandonaram em momento nenhum, como não nos abandonam. Então, amigo, amiga, entre na faixa deles, que aí você não vai ser arrastado por essas torrentes que estão aí no mundo atualmente, né? De falácias, de acusações mútuas, sabe? De corrupção, de criminalidade de todo tipo, de autossabotagem, né? Então, se liguem nesses emissários. Que eles vão nos ajudar. Porque, na verdade, o mundo de fora mostra o que é o mundo de dentro. Se eu estou muito ligado ao mundo de fora, porque o meu mundo de dentro está tumultuado, como está o mundo de fora. Então, eu preciso fazer uma transposição. Deixo o mundo de fora com as loucuras dele, eu vou organizando, vou regenerando o meu mundo de dentro. Por isso que está vindo um mundo de regeneração. Porque na hora que eu quiser regenerar o meu mundo de dentro, o mundo de fora vai entrar na regeneração e nós dois vamos juntos. Agora, enquanto meu mundo for de guerra, meu mundo interno for de guerra, eu vou ter que ficar no mundo de guerra. Por isso, dos exílios. Ver como é que é fácil de ver e de perceber? Bom, vamos pegar a palavra do José Arruda, né? Que é a mensagem do historiador, vamos ver o que ele diz. Olha, as cruzadas foram a contraofensiva da cristandade diante do avanço do Islão. Ele já vê de outra maneira. Quer dizer, o Islão está vindo, o cristão vai combater o Islão. Teria sido impossível sem a crise do sistema feudal, que marginalizou a mão de obra militar e indispensável à realização das campanhas militares. Enquanto que os camponeses estavam lá, quietinhos, nos feudos, né? Seguraram aquele povo lá. Mas aí começou a dispersar e aquele povo voltou às antigas lidas da guerra. Eles tinham ido lá para esquecer guerra, em contato com a natureza. Aí foi dispersando e muitos voltaram para as guerras. Aí tiveram que morrer, né? Desencarnar em situações dolorosas, ou então perder dignidade, perder honra, perder tudo, para entender, não é esse o caminho. Nós não precisamos disso, né, minha gente? Não precisamos. Se as cruzadas fossem convocadas um século antes, não haveria homens com vontade de partir para uma aventura militar em terra desconhecida. Porque não estava tendo ainda aquela dissolução do feudalismo. Vocês percebem como é que foi possível a cruzada? Porque começou a dissolver o feudalismo. Aí depois também, vou explicar atrás, nisso aí, foi bom que teve a extinção do feudalismo e a melhor divisão das propriedades. Então, de algum mal, né, se tira o valor. Mas, coitado de quem está na crista do mal. Né? Há fatos na história que nos deixam pensativos. Jesus queria mesmo ser venerado nos locais onde passou ou na essência do coração humano?
Eu vou lá, por exemplo, eu vou lá no Mar da Galileia. Hoje a gente pode ir, tá? Mas é isso que Jesus quer de mim? Será que é isso? Será que é isso mesmo que ele quer? Que eu vá lá onde que ele foi crucificado, lá no Rio Jordão, onde, segundo dizem, ele foi batizado. Aqueles locais, né, que ele passou. Será que ele quer isso? Ou ele quer que eu tenha dentro do meu coração para expandir o meu Cristo interno? Bom para pensar, né? Que a gente gasta, às vezes, uma fortuna para ir num lugar desse e não transforma. Volta do mesmo jeito que foi. Que se voltasse transformada, valeu, né? Uma volta do mesmo jeito. Tira um monte de retrato, né? Faz vídeo, posta na internet, posta no Facebook, manda para o WhatsApp, faz aquela festa, né? Bem ao gosto do adolescente. Embora já tenha 80 anos. Aí faz aquela festa toda, volta. Às vezes reúne a família para conversar, para explicar como é que foi. Não faça isso, não modifica. Não valeu. Não valeu. No século XIII, estava definitivamente instalado o governo real, desaparecendo as mais fortes expressões do feudalismo. Cada região europeia tratava de concatenar todos os elementos precisos à organização da sua unidade política. Mas a verdade é que os meios escassos de instrução não permitiam a existência intelectual mais avançada. Não tinha, eram poucas as pessoas que estudavam, que tinham condições disso. Não havia escola para todos. O que havia era trabalho escravo, servilismo, vassalismo. Era isso que existia. Então, como é que vai resolver isso tudo? Como é que você vai organizar uma coisa? Então, você vai ter que fazer, você vai ter que patrocinar, né, a educação, certo? Os estados que se levantavam organizavam as suas construções à sombra da igreja, que tinha interesse em não dilatar os domínios da educação individual, receosa da interpretação que não fosse propriamente dela. Olha que sério, gente. Aquele poder não permitir que o outro estude, porque se ele estudar, ele vai saber mais, ele vai questionar. Foi isso que nós vivemos, velho. Nós vivemos isso. Será que ainda estamos vivendo aqui hoje? Será? Eu conheço um caso assim, muito recente. Pessoa trabalhadora de um centro espírita, trabalhador mesmo, sabe? Daqueles que dava a vida pelo centro. Um dia, conversando com o presidente do centro, ele falou assim: olha, eu estou pensando em fazer uma faculdade, que já estava com mais de 30 anos, eu estou pensando em fazer uma faculdade, acho que vai ser importante para mim isso. Aí o presidente falou assim: para quê? Não, não. Estuda aí só as obras do André Luiz, que tá bom. E não permitiu, porque ainda tinha aquela coisa, né, do presidente, da presidenta do centro, falar, e a pessoa: nossa, a voz de Deus, né, a voz da espiritualidade. Ainda bem que essa pessoa conseguiu estudar e ser um grande trabalhador agora com mais conhecimento espírita. Mas ele foi tolhido enquanto trabalhador. Eu observei, na época que eu conheci esse fato, eu observei que os familiares desse presidente todos estudavam faculdade. Olha que absurdo, gente. Não pode acontecer. É claro que hoje não acontece mais, porque ninguém vai ficar pedindo autorização ao presidente para isso. Isso aconteceu, sei lá, décadas para trás. Hoje ninguém vai pedir isso. Mas pode pedir uma outra coisa. E a pessoa tolher. Por exemplo, a pessoa está lá no centro, ele é muito dinâmico, ou é dinâmica, ele sabe alguma coisa, eles prensam ele. Não deixa ele crescer. Porque vai saber mais que os outros. Aí começa a criar um monte de fofoca em cima, né? Que ele é antidoutrinário, que ele está obsidiado. Não, gente, por favor, não, não. Não entra em uma enrolada dessa. Isso é um redemoinho, que depois que você entrou nele, para sair é difícil, né? Quando você não vai para um outro lugar. Os pergaminhos custavam verdadeiras fortunas e o livro era dificilmente encontrado. Até o século XII, as escolas estavam circunscritas ao ambiente dos mosteiros, onde muitos padres se ocupavam de avivar a letra dos manuscritos mais antigos, produzindo outros para a posteridade. Então, não tinha esse estudo. Você imagina quanto custava um pergaminho? Caríssimo, né?
A gente vê livros hoje muito caros também. Mas hoje, de alguma forma, consegue se comprar. Naquela época, não. A ciência, cuja linha ascensional guarda o seu ponto de princípio na curiosidade e na dúvida, bem como a filosofia, que se constitui das mais altas indagações espirituais, estavam totalmente escravizadas à teologia. Isso é importantíssimo que Emmanuel fala. Então, a ciência é curiosidade e dúvida. Claro, é assim que ela cresceu. A filosofia é busca indagar coisas espirituais. As duas, ciência e filosofia, amarradas pela teologia. Então, senhora absoluta de todas as atividades do homem, com poderes de vida e morte sobre as criaturas. Isso, minha gente, é bom a gente estudar, sabe? Eu sei que você não está pensando assim, mas muita gente ainda age assim. Se você não age, observa a sua volta. Se tiver alguém agindo assim, dá uma conversada com ele. Pede para ele ler o livro, pede para ele ler o capítulo 19 do livro, A Caminho da Luz, para ele entender isso, ou para ela entender isso. Considerando-se os direitos absurdos do Tribunal da Inquisição depois do século XIII, quando, sob inspiração do Alto, já se haviam fundado universidades importantes, como as de Paris e de Bolonha, que serviram de modelos para a Universidade de Oxford, a de Coimbra e a de Salamanca, Inglaterra, Portugal e Espanha. A Oxford foi em 1096, a Coimbra, 1290, a Salamanca, 1218. Estou começando a fundar essas universidades para acabar com essa pobreza intelectual. Aí começaram. Né? Todo mundo gostaria muito de estudar em Oxford, né? Coimbra, em Salamanca, em Cambridge, né? Mais tarde na América, em grandes, né? Princeton, Harvard e outras mais. Aí eles começaram a fundar. Aí, né, gente? O que que aconteceu? A teologia foi perdendo valor, perdendo força. Porque aqui estavam o caminho do conhecimento, da ciência e da filosofia. Isso deve ter sido, assim, desprezível para a igreja na época. Mas era a ordem de Deus. Era a ordem do Senhor Jesus. Isso não tem jeito. Ninguém vai contra, né? Renascimento agora. A esse tempo opera-se um verdadeiro renascimento na vida intelectual dos povos mais evoluídos do mundo europeu. As universidades se constituíam de quatro faculdades: teologia, medicina, direito e artes. Você vê que a teologia ficou uma no meio de três, né? Reunindo milhares de inteligências ávidas de ensino, que seriam os grandes elementos de preparação do porvir. Rogério Bacon, franciscano inglês de 1290 a 92, né? Notável por seus estudos e iniciativas, é um dos pontos culminantes dessa renascença espiritual. Aí você vê que a espiritualidade começa já colocando a medicina, o direito, isso aí, medicina e direito, isso aí o povo todo precisava. Né? Então, o povo aqui, com medicina e com direito, ele pode questionar a teologia. E a arte eleva o ser humano, porque a arte, a herança cientista, é maravilhosa. Eleva o sentimento da pessoa. Eleva-o para o amor. Aí está o Roger Bacon, um grande emissário de Cristo, que veio aqui para ajudar a gente a montar um novo processo dentro da nossa evolução, quebrar paradigmas e montar uma nova estrutura, no campo agora intelectual, no campo da educação. A igreja, contudo, proibindo o exame e a livre opinião, prejudicou esse surto evolutivo, máximo no capítulo da medicina, que, desprezando as observações atentas de todos os fatos, se entregou à magia, com sérios prejuízos para as coletividades. Favorecida pela necessidade dos panoramas imponentes do culto externo da religião e pela fortuna particular, a arquitetura foi a mais cultivada de todas as artes, em vista das grandes e numerosas construções então em voga, com a influência indireta dos guias espirituais dos vários agrupamentos de povos, consolidando suas expressões linguísticas de cada país, formando-se as grandes tradições literárias de cada região. Então a igreja tentou proibir isso.
Ela tentou prejudicar isso, principalmente no campo da medicina, que achava que era o quê? Magia. Aqueles estudos da medicina que a gente vê hoje, aí com tanto efeito positivo, para eles eram magia, não magia. Então, minha gente, muito sério essa parte da história, né? Mas como a gente, as nossas conquistas todas dependem de muito esforço, aí está. Transmigração de povos, né? Então, que inúmeros mensageiros de Jesus, sob a orientação, iniciou um largo trabalho de associação dos espíritos de acordo com as tendências e afinidades a fim de formar as nações do futuro com a sua personalidade coletiva. Aí acontece o seguinte, fim de linha para a ignorância intelectual. Início de outro tempo. Então, o Renascimento foi isso. Por quê? Houve, então, a vontade divina atuando. Então, acabou. Essas pessoas que só queriam os bens pessoais, né? Só queriam a proposta de mandar, né? Ser obedecido, eles começam a perder forças. Mas queremos dizer que isso levou tempo, isso não foi de uma hora para outra. A cada uma dessas nacionalidades seria cometida determinada missão no concerto dos povos futuros. Até a organização política da Europa, né? Ela seguiu, não só da Europa, da América também, né? Ela seguiu uma determinação. Então, na França vai ser isso, na Inglaterra vai acontecer, na Alemanha vai acontecer, a Espanha, Portugal, o Brasil, os Estados Unidos, a Argentina, Bolívia, Colômbia. Então, foi tudo ali colocando, né? O que que seria para esse futuro do homem? Tudo segundo, né? As determinações sábias do Cristo. Erguendo-se as bases de um mundo novo, depois de tantos e tão continuados desastres da fraqueza humana. Aí, naquele momento, é o seguinte, ó, minha gente. Fim de linha para o mal. Ainda tem tempo de todos vocês regenerarem. Não precisa de ser exilado agora. Vocês ainda terão aí 500 anos, mais ou menos. Vão para frente? Muitos aproveitaram, muitos. Outros tantos não. Estão aí até agora perambulando. Fazendo, tentando fazer essas mesmas coisas. Subjugar o povo, amedrontar o povo, né? Falar uma coisa quando, na verdade, é mais interesse pessoal dele. Criar problemas, sabe? Usar, né, os veículos de comunicação para informar coisas erradas. E o povo tem que ser esperto para aumentar nisso. Mas estão aí até agora. Agora não vai ter jeito. Há 500 anos atrás ainda tinha 500 anos. Opa, então vamos lá. 500 anos não vem aí, mas no mínimo umas 8 encarnações. Então vamos resolver isso. As encarnações menores, né? Então vamos resolver isso. E muitos aproveitaram. Agarraram essa oportunidade e, ó, conseguiram. Que a gente possa ser, nem que sejam os últimos, mas que a gente possa também conseguir. Constrói-se os alicerces dos grandes países, como Inglaterra, que em 1258 organiza os estatutos de Oxford, limitando os poderes de Henrique III, e em 1265 erige a Câmara dos Comuns, onde a burguesia e as classes menos favorecidas têm a palavra com a Câmara dos Lordes. Aí começa esse sistema mais democrático, né, que nós estamos vendo aí pelo mundo. O que cria esses parlamentos, ou cria esses congressos, né? Criam senados. E vai. Então, começa a modificar um pouquinho. Que aí as pessoas começam a participar das determinações. Não é só um rei, ou não é só um grupo de pessoas que mandam, ou só a igreja. Não. Agora nós temos Câmara dos Comuns, né? Nós temos a Câmara dos Lordes, nós temos as organizações mais tarde dos deputados, dos senadores. O que que é um deputado entre o senador? Representante do povo. Ele tem que trabalhar a favor do povo, não a favor dele. Ou a favor do partido dele, a favor do povo. É assim que constituiu essa coisa. Mas será que é assim que fazem? A Itália prepara-se para a missão da latinidade,
A Alemanha se organiza, a Península Ibérica é imensa oficina de trabalho e a França ensaia espaços definitivos para sabedoria e para beleza. Está vendo? A Alemanha se organiza, importante, é um país grande, é um país de muita importância no mundo. Cometeu seus enganos? Cometeu, mas também fez muita coisa boa. A Península Ibérica, né? É imensa oficina de trabalho. Portugal, Espanha, né? A França ensaia os passos definitivos para a sabedoria e para a beleza. Ou seja, vamos organizar. Então, o povo agora, o homem agora, está com a proteção. Agora sim, Jesus interfere. Lá nas cruzadas, não. Mas aqui ele interfere. Não, vamos arrumar. O mundo tem que ser arrumado, porque esses países precisam ser grandiosos para educar esse povo, que está muito ignorante, muito rebelde. A atuação do mundo espiritual proporciona à história humana a perfeita caracterização da alma coletiva dos povos. Como os indivíduos, as coletividades também voltam ao mundo pelo caminho da reencarnação. Não só o homem, né? O indivíduo, mas as coletividades. Muito interessante isso, né? E assim que vamos encontrar os antigos fenícios na Espanha e em Portugal, entregando-se de novo às suas predileções pelo mar, na antiga Lutécia, que se transformou na famosa Paris do Ocidente, vamos achar a alma ateniense nas suas elevadas indagações filosóficas e científicas, abrindo caminhos claros ao direito dos homens e dos povos. Então, essas massas do passado voltam, trazendo as suas características, né? Espanha e Portugal são fenícios reencarnados, que era o povo do mar, né? Um povo dado a viagens, a descobertas, né? E lá em Paris, vêm os gregos, com a sua condição, né? Porque tinha muito filósofo lá na Grécia, né? E eles não eram conhecidos. Agora estão aí trabalhando, vieram para trabalhar para a construção da intelectualidade do mundo. Andemos mais um pouco e acharemos na Prússia o espírito belicoso de Esparta, de cuja educação defeituosa e transviada construiu o espírito detestável do pangermanismo na Alemanha da atualidade. Então, ali naquela região da Prússia, que hoje é da Alemanha, né? Ali eles fizeram, né? Mostraram aquele espírito belicoso dessa Espanha, né? Desse povo de Esparta. Atravessemos a Mancha, o Canal da Mancha, e deparar-se-nos-á na Grã-Bretanha a idilidade romana, com a sua educação e a sua prudência, retomando de novo as rédeas perdidas do Império Romano para se beneficiar as almas que aguardavam por tanto século a sua proteção e seu auxílio. Então, os povos voltam, porque estão lá no mundo espiritual, gente, montando as suas guardas lá, desencarna, mas fica nas cidades espirituais, próximas, né, ali da nação, e muitos continuando com a mesma ideia daquela coletividade. Agora reencarnam para modificar toda a estrutura, para dinamizar, né, o conhecimento humano, cada um da sua forma. Navegação, escolas maravilhosas, né? País mais organizado, mais ético, por aí vai. Transmigração dos povos, aí nós temos os fenícios, né? Que vão para Espanha e Portugal. Nós temos ali no Paris do Ocidente, vamos achar os atenienses. Aqui na Prússia, o espírito belicoso de Esparta, cuja educação defeituosa e transviada. E aqui na Grã-Bretanha, a edilidade romana. Isso é importante. Esse é um conhecimento que a história não tem, né, gente? E que nós estamos adquirindo aqui, neste estudo. Então, veio o fim da Idade Medieval, né? Do plano invisível em todos os tempos, os espíritos abnegados acompanharam a humanidade em seus dias de martírio e glorificação, lutando sempre pela paz e pelo bem de todas as criaturas. Porque eles querem isso para nós. Se a gente entra nesse clima, a gente se beneficia. Senão a gente fica aí brigando, né? Reclamando, matando, morrendo. Referindo-nos de Escantilhão,
a nobre figura de Joana d'Arc, que cumpriu a elevada missão de estender os princípios da justiça e da fraternidade na Terra e as guerras dolorosas que assinalaram o fim da Idade Média, registramos aqui que, com as conquistas tenebrosas de Gengis Khan e de Tamerlão, e com a queda de Constantinopla em 1453, que ficou para sempre no poder dos turcos, verificava-se o término da época medieval. Então, a época medieval acaba em 1443, século XV. Né? Tem as conquistas do Gengis Khan, que é da Mongólia, né? Esse Tamerlão deve ser amigo dele, não sei, não conheço esse personagem. Né? E teve a queda de Constantinopla, né? Aí os turcos tomaram conta, até hoje, né? E acabou a Idade Média. Aqui estão, né? Joana d'Arc, a nossa grande guerreira, dizem que é a encarnação de Judas Iscariotes. Tá? Não fique malhando Judas. Não fique. Você está perdido. Você está no carro errado da história. Os espíritos evoluem. E promovem em si a glorificação. Então, o caso aí, Joana d'Arc, né? Aí está o Gengis Khan. E aqui está o Tamerlão. Complicado, né? Esses dois aí, Joana d'Arc ganha de montão, né? E a gente fica malhando Judas. Bom, transmigração dos povos. Uma nova era despontava para a humanidade terrestre com assistência contínua do Cristo, cujos olhos misericordiosos acompanham a evolução dos homens lá dos arcanos do infinito. Então, começava uma nova era para nós, que é a era do Renascimento, né? E as consequências disso. Viu que foi tudo organizado? Quer dizer, o homem bagunçava, a espiritualidade vinha e tentava arrumar. O homem bagunçava de novo, a espiritualidade tentava arrumar. E tinha hora que a espiritualidade falava assim, aqui não dá mais, acabou o determinismo, não pode passar daqui. Aí ela arrumava. E é que assim nós estamos vindo. Até que está culminando agora. Agora está acabando, né? Isso aí vai virar só história, que agora o mundo vai ser diferente. E lá na frente, daqui uns 2, 3 mil anos, quando a gente lê esse negócio aqui, que absurdo, como é que a gente pode ser assim? Mas vamos. Igual assim, quando a gente fica adulto, fica lembrando das brigas de criança, de adolescente, as aventuras estranhas, às vezes estranhas de adolescente, no uso de drogas, né, no uso de outras coisas mais. Aí você fala assim, nossa, como é que eu era, olha. A pessoa adulta, depois de amadurecido, olha o que eu fiz na minha infância, olha o que eu fiz na minha adolescência. Ainda bem que passou. Nós vamos dizer a mesma coisa com a nossa história aqui da humanidade. A palavra de Emmanuel agora está no capítulo 2 desse livro, Atenção, a psicografia do Chico Xavier, né? Embora os de pé sangrando e mãos desfalecentes, continua adiante, trabalhando e construindo no erguimento de felicidade do próximo. Porquanto, a hora da crise é a hora de luz. E o momento de revisão das nossas próprias fraquezas. Além disso, a época da aprovação para cada um de nós é o ensejo de ampliar a nossa fé. Já que é nos lances obscuros do cotidiano, quando todos ou quase todos os recursos de sobrevivência nos pareçam falhos na trilha do tempo, se guardarmos atenção e paciência, acabamos por reconhecer que estamos todos sustentados pelo amor infinito nos braços invisíveis de Deus. É o que nós vimos no estudo. Estamos amparados. A gente só erra até onde pode errar. A partir dali, existe o limite, né? Que é o determinismo. Palavra do analista, né? Quantas tentativas fez e fazem os homens para impor uma soberania pautada sempre em seus interesses pessoais ou nacionais e até continentais? É a velha política das apropriações indébitas que nunca termina. As cruzadas, longe de ser um projeto divino de recuperação dos terrenos onde Jesus pisou, foi uma carnificina idealizada por alguém que queria, como no antigo Império Romano, apropriar de territórios para, agora, sob a falácia de ser em nome de Jesus. Por isso as cruzadas falharam. Por isso a pobreza intelectual daqueles tempos, por isso as advertências constantes de Jesus e por isso mesmo tanto sofreram e sofrem por não entender a justiça divina.
nos nossos dias. Né? Sofrimento está aí por quê? Porque a gente não quer seguir a lei de Deus. Não quer. A gente quer seguir a nossa lei. Os nossos parâmetros e parágrafos. Lei de Deus, não. O Renascimento foi uma onda de valorização do homem. Grandes escritos versados nas ciências, artes e filosofia e literatura aceitaram a missão de trazer ao mundo um novo tempo. Povos antigos renasceram e construíram outras nações na transmigração necessária a eles e ao mundo. Com isso, o fim da Idade Média estava decretado e algumas universidades, como Oxford na Inglaterra, Coimbra em Portugal, Salamanca na Espanha, foram erguidas, prenunciando um tempo novo para a cultura mundial. Choram, então, aqueles que não queriam. Choram os adversários do Cristo. Choram os adversários do bem, da concórdia, da paz e da verdade. Choram, porque quem vence é o Cristo. Palavra do Trovador. Vamos que vamos. Este é um ditado muito popular em nossos dias. Há dias que o homem precisa amadurecer e querer para sempre a proposta cristã como método de visão. Ou o vamos que vamos fica restrito aos interesses de um dia, uma nação e uma pessoa. Mas, como já disseram, a história é linda e vai grafando em suas páginas os feitos dos bons e dos maus, lobos maus que espreitam suas vítimas para dilacerar suas carnes. E de esgares em esgares a sociedade caminha no lodo, no sangue, na angústia ou solidez, alternando infinitamente e sofrendo. O interessante é que homens e nações passam e o mundo gira em seu ciclo. Esses pobres guerreiros renascem sob o aguilhão dos próprios ferros que fundiram em si e necessitam reconquistar a liberdade e lutam pela igualdade, quando é verdade, nunca pensaram assim. Ah, meu irmão, tudo muda. E muda para o bem de todos. Se hoje ocupa um cargo, não espere que a justiça divina o destrone de forma humilhante. A história mostra-nos isso. Não seja da guerra. Acabou o tempo da guerra. Seja da paz, das conquistas espirituais. Assim precisa ser. Caminho da luz. Né? Vamos ler. Vamos neste caminho. É o que nos interessa. Você observa que esse aqui está lá na frente. Olha. Caminhando mesmo, cérebro para a luz. E esse coitadinho está tenebroso aqui, ó, no caminho do lado, que não é o caminho da luz. Está pertinho do determinismo. Então, uma hora dessa, ele bate uma árvore dessa e se machuca toda e tem que voltar para o caminho do meio. Eu sou um ser renascido, vivido de muitas eras. De estandarte ou espada na mão, me enganei, achando-me conquistador. Hoje vejo o tempo passado e me coloco como um observador de mim, ao longo do caminho que trilhei, e entendo que tudo aquilo passou e acabou. Hoje sou novo. A gente possa dizer isso, né? A gente possa dizer isso. Que somos seres renascidos de muitas eras, né? Andamos com estandarte, com espada, nos enganando, e nos achávamos que éramos os maiores conquistadores. Mas hoje o tempo passou, né? E nós nos colocamos como um observador. Observador da gente mesmo, não é do outro, não. Ao longo do caminho que trilhei, né? Que trilhamos, entendendo que tudo aquilo passou e acabou. E hoje temos que ser novos. Então, minha gente. O nosso estudo de hoje nos trouxe e nos traz essas reflexões. Não adiantaram as cruzadas, né? Não adiantou a igreja querer tolher o conhecimento, a intelectualidade, não adiantou nada. O poder do Cristo é superior. Então, guardemos essa informação. Não fique triste se a história de hoje é uma história não como você gostaria que fosse, mas se você tiver certo, se você, o que você quer é justo. Vai acontecer, porque o Cristo está atento a todos nós e ao nosso planeta. Agradeço você por ter estado conosco fazendo esse estudo, agradecendo também a espiritualidade, aos amigos espirituais, nossos, né, meu e seus. Agradecemos muito a Valange de Emmanuel, ao nosso querido Chico Xavier,
que psicografou essa obra tão, tão potente, né? Que todos eles, todos nós, estejamos ligados, né, para esse futuro maravilhoso que nos aguarda. E que seja rápido, seja agora. Muito obrigado, até o nosso próximo estudo.